dinossauro de ouro que financiara não quis receber, fica aqui nas instalações da Transparência e Integridade, ao dispor dele para quando quiser vir recolhê-lo. Sem fazer lições de moral, mas com uma lição muito simples. A limitação de mandatos renova a democracia local. Nós queremos menos autarcas dinossauros e queremos uma nova geração de poder local e de políticas locais em que a gestão seja feita de forma aberta, participada, democrática, com os cidadãos. É isso que este dinossauro simboliza e aqui está quando o doutor financiar quiser vir recolhê-lo.